picture we took many years ago. When I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promise all these years we pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Para você que não me conhece, eu sou Bolinha, e no vídeo de hoje, como vocês viram aí no começo, está chegando aí uma nova skin na loja pra gente. Para você que, assim como meu amiguinho Blind, estava desanimado, e juntamente com ela vários outros conteúdos, conforme eu vou estar passando aqui para vocês, da atualização de março, beleza? Bora lá? E finalmente aí, como prometido pela Amazon, né? Está chegando aí nossa primeira grande atualização do jogo, a caçada pelo Guardian Slayer aí. Para quem não sabe, é essa atualização aí do famoso Argus, trazendo uma nova Abyssal Dungeon pra gente e diversos eventos aí e novos conteúdos conforme vou estar passando aqui. Bom, primeiro de tudo, a manutenção vai ocorrer, no caso já ocorreu, né, porque esse vídeo já está saindo aí logo após o encerramento da manutenção, às 5 da manhã até mais ou menos aí às 9 da manhã. Pode ser que ela se estenda ou acabe antes aí, não se sabe. E o que, que vai estar chegando juntamente dessa missão? Primeiramente, uma nova linha de quests aí, de story quest, que é a linha de missões do Kadan. Vivencie uma nova narrativa completa com suas próprias missões, novas ilhas e cinemáticas. Essas missões incluem um elenco de personagens novos e antigos, enquanto aprende mais sobre Sidereus e procura pelo lendário Kadan, o primeiro matador de Guardians em sua jornada para encontrar a arca final. Os jogadores deverão ter concluído a região de Phaethon juntamente com as seguintes missões: Yorne, Let There Be Light, Whispering Islet, Start of Your Story e Illusion Bamboo Island, End of the Trials, como pré-requisito antes de embarcar na nova linha de missões de fim de jogo. Ambas as ilhas, Stere e Illusion Bamboo, são recomendadas para jogadores de itens 1100. Ou seja, uma nova questline aí para você que já alcançou aí o Tier 3. Caso você ainda não tenha alcançado, não se preocupe aí, vai no seu ritmo que uma hora você chega lá. Não precisa ter nenhuma pressa, beleza? Além disso, também, como citado no começo do vídeo, nós temos a chegada aí de uma nova Abyss Raid, Abyss Raid do Argus. Assim como as outras, eu vou trazer assim também um guia de mecânicas aqui no canal. Eu sei que ainda está faltando as do Tier 3 e eu vou estar trazendo em breve também, juntamente com a do Argus aí para vocês, beleza? Para fazer essa raid, você vai estar precisando inicialmente estar no GS de 1370 e o último nível dessa raid vai ser aí de 1400 GS, beleza? Ou seja, para você fazer ela, você tem que estar aí já nos seus 1370 no Tier 3, o que não é muito fácil aí. Prosseguindo aí, nós temos também um novo evento que eu confesso que foi o que mais me chamou a atenção aqui. Você que é um jogador aí de BDO, você se lembra aí da época das corridas de cavalo, como que foi divertido, né? Eu me diverti bastante e espero aí, estou com o mesmo feeling sobre a corrida de Kijinarune, que é o Grande Prix de Arquécia. Procurando por uma mudança de ares, após toda a intensidade das Abyss Raids e das partidas competitivas dos Proving Grounds, não tema, pois o Grande Prix de Arquécia, um evento de corrida por tempo limitado, chegou e ficará disponível no próximo mês. Nesse modo, dois times de 7 jogadores vão competir um contra o outro apostando corrida em um curso, estando transformados e tentando progredir até o objetivo, sem deixar de impedir
a progressão do outro time. O progresso acontece quando você atinge um objetivo ou come um bolo. O Grand Prix de Arquécia ficará disponível por um mês após a atualização de março e até o lançamento da atualização de abril. Ou seja, nós temos aí um novo evento para estar se divertindo e juntamente com ele vamos ter aí uma nova daily quest desse evento específico. Não se sabe ainda quais são as recompensas que essa quest vai dar, se ela vai contar ali por Unas Task ou não, enfim. Vou estar trazendo aí também, caso vocês queiram, um vídeo aí sobre esse evento específico. Para você estar fazendo ele, você precisa estar level 50. Então, caso você ainda esteja upando aí e queira se divertir no evento, eu recomendo aí que você upe logo aí para seus 50 para estar brincando aí com seus amiguinhos de corrida, beleza? Vamos ver aí, estou bem ansioso para esse evento particular. Além disso também, para você que é mais tryhard aí, que gosta do PVP, tem um sangue nos olhos, vai estar chegando aí a temporada 1 do PVP, que é basicamente a Ranked do seu PVP. Para você poder estar jogando a Ranked, você tem que estar no Tier 1. Para você alcançar o Tier 1 não é muito difícil, basta que você jogue partidas que você vai subir no seu Tier. Não precisa ganhar partidas para subir o Tier. A única coisa que influencia no seu Tier é a quantidade aí de partidas jogadas, beleza? E já a questão aí da temporada, do ranqueamento, aí sim é onde vai prevalecer a sua habilidade, beleza? Além disso, para você, assim como meu amiguinho Blind, que estava ansioso aí por novas skins, vai estar chegando as visuais de homem na loja. Caso você não saiba, é aqueles visuais, aquelas skins que passaram no começo do jogo. Eu vou estar deixando esse site aqui na descrição, onde você pode conferir na íntegra o vídeo também que eu vou estar deixando aí, assim como todas as skins de todas as classes aí, tranquilo? Como você está vendo aqui. Não se sabe ainda os valores dessa skin. Aparentemente vai ser uma box fechada, onde você vai comprar para classe e ao abrir você vai escolher a subclasse. Como que no caso do guerreiro, que existe o Galancer, o Berserker, o Paladin e afins, beleza? Bora ver aí, eu em particular gostei bastante dessa skin. Vamos ver o preço aí, né, pra gente que é aqui do Brasil, se vai estar acessível, se a gente vai ter que sacrificar um rim em prol de ficar bonito no joguinho, né? Também teremos um novo bônus de login diário, que é aquele calendário aí que a gente estava recebendo, que já acabou faz algum tempo, e não estávamos aí em torno de uma, duas semanas, se eu não me engano, recebendo mais recompensas. Agora ele vai voltar novamente aí com novas recompensas, tendo 25 dias no total de recompensas e recompensas adicionais nos dias 10, 15 e 20, que ficará disponível até a atualização de abril. Então, caso você perca um dia ou outro, não se preocupe aí que até a próxima atualização você vai ter ainda uns dias de folga. Também temos aí uma coisa muito boa, que são correções aí de erros. Inclusive nessa parte em específico eu não vou estar falando, quero deixar aqui um adendo para esse problema específico aqui da sua fazendinha que impedia aí de aparecer. Por exemplo, você que já tem o seu Stronghold muito upado, você consegue colocar duas construções para estar fazendo ao mesmo tempo. Porém, ali do lado só aparece uma. E hoje em particular, inclusive, me ocorreu uma coisa de eu estava com duas construções prontas e ao completar uma delas, eu acabei esquecendo de completar a outra. E nisso que eu esqueci de colocar outra, eu coloquei uma nova item para fazer. E por causa disso, eu não conseguia acessar a outra que eu tinha que completar para poder continuar assim construindo. Ou seja, eu tive que ir lá, mó trabalho, procurar lá quest por quest até achar, enfim, a quest que eu estava. Agora esse problema vai acabar, aparentemente vai aparecer ali todos os seus slots que você tem de construção laboratório do seu Stronghold, beleza? Por esse vídeo então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que, que você achou, se você gostou das skins, se você está ansioso para fazer o Argus aí com seus amiguinhos, o que, que você achou da corrida aí também, beleza? Não esquece de se inscrever, deixar o seu like. Muito obrigado e até a próxima.